No Bote a Boca, no Trombone, entrevista. São algumas, exatamente, né? Passando para outro, para Vila Camboriú, que hoje é uma grande cidade, em busca de desenvolvimento e readequações. E com isso, as obras acontecem. Só que se as obras acontecem, devem ter início, meio e fim. Não é verdade, Adilson? Vamos dar uma passadinha, então. Tivemos agora uma sequência de reclamações aí de obras na cidade de Camboriú. Secretário de Obras, Juscelino Carmitiak, está com a gente. Bom dia, secretário. Bom dia, Adilson. Tudo bom? Tudo bem. E aí, secretário? Temos algumas demandas aqui, né? Obra ali no, na várzea do Ranchinho, pessoal pedindo ajuda lá na Estrada do Cerro, ali no Conde, também tem um terreno que tá saindo os bicharedos lá, tudo lá, tá pedindo para chamar atenção aí da... Aí essa questão do proprietário. É Fucan, essa questão é Fucan. É com a Liara, então, é, né? É com a Liara. Aí a Adelson pedindo atenção na Rua do Empreendedor, perto do condomínio Colina do Cedro, que dá acesso, estão fazendo lá, calçando, né, também, e as obras, segundo os moradores, tá demorando. E aí? Vamos dar uma geral, então, como é que tá aí o seu, a sua agenda, o seu cronograma, como é que tá, secretário? Olha, a rua do empreendedor ali é para terminar essa semana. Já estive com o pessoal lá responsável, conversando semana passada, e a semana para liberar ali já. E a da Vargas do Ranchinho, que é a Santa Cecília, a empresa me prometeu que sexta-feira terminará essa obra. Então, com dois funcionários, dá para terminar com dois? O pessoal falou que só tem dois homens trabalhando lá. Só dois? Olha, daí depende da empresa, a gente vai lá, fiscaliza, esse dia eu passei lá, tava em quatro. Então chega lá, dá uma olhadinha, né? Pede pro pessoal ver, sim, quantos que tem trabalhando lá, fiscalizando. Não adianta, né? Porque a empresa, sabendo que se tornou notícia e informação em rádio, hoje certamente vai aumentar, né, Adilson? Mas que bom, se aumentar, melhor já, termina antes da sexta. Né? Vamos esperar até sexta. Para que volte o mais possível, me entregar até sexta-feira essa obra, né? Que eles prometeram, né? Quando há a contratação, esse serviço de parceria com o município, existe um prazo estabelecido, certo, secretário? Certo. Quando a empresa não cumpre esse prazo, qual foi o estabelecido e caso não cumpre, o que acontece? Ah, daí tem que fazer, né? Fazer várias ocorrências, fazer uma denúncia, precisa de denúncia, né? Pra gente pegar e fazer um, digamos assim, um pedido para eles acelerar, né? Mas esse prazo aí da Finisa é até fevereiro, né? Então, eles estão no prazo certo. Eles não estão fora do prazo. Mas não, aí... então eles estão adiantados, então, porque se é para fevereiro, eles vão terminar sexta-feira, eles estão muito adiantados. Tá, até rápido. Por isso que eles colocam dois, né? É, não, é que esse é o prazo, né? Mas a gente quer ver se termina esse ano todas as obras do Finisa, né? Interior lá do Cerro, né? Passar a máquina, o pessoal falando nas transversais, nos acessos, que a prefeitura tem dado uma atenção mais que especial lá para os macacos, para outra localidade. Tem como dar uma olhadinha isso fim de semana, agora nesse dia, caso não chova, né, Dilson? Se chover, não tem como passar a máquina também? Não, mas não vai chover, não. Essa semana é tempo bom. Verdade, a gente tá tentando aí, mas chega daí, passa na principal e chega no meio da semana, chove, final de semana chove, e daí volta o problema de volta. Mas a gente tá com uma patrola agora só no município aqui, que a outra deu um problema na embreagem. E a gente tá tentando consertar, porque o conserto é licitação e envolve muito outras coisas, né? Então daí a gente tá meio atrasado nessa demanda no interior aí. Quando o prefeito Elcio assumiu o seu primeiro mandato, esse que está vigente ainda, tinha um mecânico na Secretaria de Obras para tratar desses assuntos relacionados à patrola, a caminhão, a carro. Você lembra disso? Teve uma economia de 300 mil reais na época e tal, com licitações. Não tem mais essa mecânica lá na Secretaria de Obras? Agora é terceirizado? Como que é, secretário? Ela é limitada, né? Tem certas... conceito que necessita de peças, e então isso aí a gente tem que fazer a licitação do mesmo jeito, né? Então não tem como a gente não fazer outra licitação para fazer esse conserto, né? Porque depende de fazer um orçamento antes, né? E para a gente poder dar sequência nesse conserto. Tem
fazer uma licitação emergencial, né, Dilson? Para resolver já o problema dessa patrola aí e voltar às ruas. Isso. Então, sexta-feira, vamos lá, o prazo. Sexta-feira, lá no, na várzea do Ranchinho, até sexta-feira o prazo para ficar pronto. É isso? E na Rua do Empreendedor, essa semana entrega, é isso, secretário? Sim, sim. Essa semana vamos fazer essa complementação ali que falta, né? Eu sei que a colina dos Cedros ali estão... Os moradores estão sofrendo muito, né? Com essa obra ali, já faz tempo que começou, né? E ali trocou... Porque é uma empresa... As empresas ali que estão contratando a mão de obra... E deu problema na nossa mão de obra, que eles trocaram uma ou duas, três vezes ali, né? Então, isso que demorou um pouco. Mas, acredito que, já falando ali com o pessoal, com os empreendedores ali, eles me prometeram que essa semana entregam tudo. Tá bom, então. Vamos deixar aí para a população. A população fiscaliza e passa a informação também para a gente aqui. Qualquer coisa, a gente... Ele chama novamente aí para ver como é que tá a situação. Deixa eu ver aqui. O Adelso está pedindo atenção também na rua. Isso aqui já falamos, né? Do empreendedor e tal. Interior, tal, tal, tal. É isso aí, então. Secretário de Obras de Camboriú, Juscelino Karmitschak, muito obrigado pela entrevista, amigo. Obrigado. Um bom dia a todos. Estou à disposição de todos aí. Obrigado. A Rádio Menina está apresentando o Bote a Boca no Trombone.